Station. You are powerful. You are powerful. Poor robust challenge. Smoothly does it. Rashford with the cross. Você que se liga na Globo, aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado. Tem o Júnior, tem o Juninho Pernambucano e tem o Arnaldo César Coelho. Na medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Autoriza Rafael Trassi. Bola rolando, está valendo. Tem um outro cara brasileiro que é de outro planeta, na verdade. Agora, deste planeta, desde 1863, ninguém jogou mais do que Lionel Messi. Cruzamento. Bolinha anuncia que tem gol na rodada. Conseguiu trabalhar bem. Tocou de cabeça! Gol! Uma cabeçada de rara felicidade! Thank you.
Júnior, Casagrande, começa quente a parada aqui, Júnior. É, exatamente, Luiz. Nessa situação, né? Saindo em desvantagem. É, a gente vai ver agora, Luiz, né? A maturidade, vai você. Benzema, bola tocada na esquerda. Um chutando lá pro ataque. E a bola vai saindo em lateral. Benzema. Cruzou. Olha o perigo. Adiantando, a bola é boa. E a bola vai saindo em lateral. Tenta fazer a ligação. Pô, galera, aqui vamos lá dar uma verificada aqui, um minutinho. Aqui, galera, eu já fiz um vídeo aí, o anterior, já mostrando os kits. Aqui eu estou mais mostrando o menu, aí eu vou só mostrar algumas partes, certo? Só o time já para jogar, beleza? Não demorar tanto o vídeo, tá bom? Isso dá para mim fazer uma parte só para não estar demorando muito. E galera, tá tudo ok, beleza? Belezinho. Mas pra frente eu vou dar uma organizada aqui, fazer um negócio. Vou mostrar aqui a vocês, né? Ó, o Goiás aí, ó. Já coloquei o ícone aí, tudo certinho, beleza? Parabéns aí ao criador mais uma vez aí do. Dos kits, né, que é o Jô Silva. Vou estar deixando também um link do canal dele para vocês estarem dando uma força a ele, compartilhando, se inscrevendo. Ele também cria pet aí do PC, certo? Para quem gostar de PES 2017, todo atualizado, é com ele mesmo, tá bom? Qualquer coisa, entre em contato, com ele e vocês venham adquirir o pet do Jô Silva. Tá show de bola também. Tudo atualizado. Lembrando, galerinha, que aqui é o Pet VR, né, do Bianca Morra, versão Blues 9.03, certo? América Mineiro e Botafogo. E aí, galera, vai logo aí deixando seu like, compartilhando, se inscrevendo, dando uma força aí nesse canal. Tá show de bola, galera. Eu tava jogando aí esse. Meu irmão também pegou o videogame pra jogar, gostou demais, tá perfeito mesmo, tá bem bonito, pet. Parabéns aí a todos os quem desenvolveu aí o menu, quem desenvolveu aí o placar, né? Tudo agradeço todos a vocês. Aqui no Bahia.
Esses vídeos aqui vou mandar também para o João Silva, para ele colocar no canal dele, e para o André Games, né? Nossos parceiros aí. Vou mandar o vídeo para eles compartilhar aí com vocês, para quem não conhece ainda esse trabalho. Então, é um ajudando o outro. Olha, galerinha, aí ficou show de bola, show de bola. Esse quarto kit, galera, que aparece aqui, é do Option 5, certo? Só que vocês não pensar mais nisso. Eu só tô demonstrando aqui a vocês, mas o quarto kit que tá ali é do Option 5 que eu tenho feito, beleza? Mas do goleiro tá tudo certinho, cara. E aí, galera, comenta aí, fale aí o que vocês estão achando da continuação do PetBR. Se estiver gostando aí, ó, deixa seu like, compartilhe, vai mandando mensagem aí, manda mensagem, quem quiser adquirir aí, entra em contato. Olha o Flamengo. Galerinha, eu tô aqui também fazendo outro update, só que vai demorar um pouco. Eu tô colocando esses escudos aí em HD, 3D. Tá ficando show de bola. Depois eu faço um pequeno vídeo e mostro pra vocês como tá ficando. Você pode observar aí, Internacional, Palmeiras. Não sei quantos, nem quem jogou. Se for São Paulo Palmeiras, eu nem sei nem o resultado. Galera, se tiver alguma besteirinha, depois isso aí vai regularizando, beleza? Se tiver alguma falinha, alguma besteirinha. Vamos colocar aqui é. Ó, galera, tem essa.
Essa daqui. Essa outra. São 33 bolas, é pra você escolher e jogar. Vou deixar essa aqui, porque eu vou mostrar aqui uma partida. Pode ser que meu notebook não é bom, deu uma travadinha, se é pra hoje. Vocês as luvas.